É, isso é um horror. Eu ouvi uma frase, acho que era do Lewandowski, que alguém achou que era uma frase linda, maravilhosa. Era uma asneira, típica do Lewandowski, que não tem obra acadêmica importante. Chegou ao Supremo porque era amigo do Lula e tal, lá em São Bernardo do Campo. Ah, dizendo, ah, acho, algo parecido assim. O século 19 era o século do executivo, 20 do legislativo e 21 do judiciário. Isso é uma asneira, é uma asneira, é uma asneira tal. O judiciário no Brasil ocupa um papel que não deveria ocupar. Ele está legislando, interferindo, portanto, no legislativo de forma indevida e muitas vezes até no executivo. Tem de resolver essa questão. A Constituição é clara sobre o equilíbrio entre os três poderes, executivo, legislativo e judiciário. No Brasil, nos últimos tempos, há um predomínio do STF. O STF, que é a Corte Superior do Brasil e tal. Por exemplo, ela afastou Eduardo Cunha da presença da Câmara. Eu não gosto do Eduardo Cunha, mas entre eu não gostar e usar um meio ilegal, não pode. Por quê? Ah, não existe afastamento, existe a vacância do cargo por morte, por renúncia ou por cassado pelos pares. Ele não foi, ao menos até o momento, não ocorreu nenhuma das três coisas. Ele está vivo, não renunciou e não foi cassado pelos pares. Ou seja, o que que eu estou dizendo? Eu estou dizendo que o STF invade e inventa uma constituição que não existe. E não só isso, tem problemas nos tribunais de justiça também. Portanto, é necessário a gente refundar a República. Não é tarefa fácil. Nós temos muitas batalhas ao mesmo tempo sendo desenvolvidas. Claro que o foco central agora é um: é o fim do projeto criminoso do poder. Em agosto, a comissão do Senado, né, depois vai ao plenário. Precisa de 54 votos no mínimo para nós nos livrarmos do projeto criminoso. Estamos muito próximos disso. E temos um caminho para tal. Dia 31 de julho, domingo, em todo o Brasil, ocuparmos as ruas do Brasil. Ocupar as ruas do Brasil é condição indispensável para que o Senado confirme o recebimento da denúncia e nós possamos nos livrar de Dilma Rousseff e poder construir um novo Brasil.